E aí, Maurão aqui, trazendo mais um vídeo de gameplay comentado. E dessa vez estamos aqui no Metal Gear Ground Zeroes, que é o prólogo do Phantom Pain, né? Só que a gente não vai jogar a missão principal não, mano. Vamos jogar. Essa aqui é a missão principal, né? E é bem curtinha por sinal. As outras paralelas também são curtas então. Aí é bom que fica uma boa dinâmica de vídeo, né? E vamos jogar aqui uma missão. Essa missão aqui, chamada Deja Vu. Essa missão aqui, ela recria nesse mapa aqui do Ground Zeroes umas cenas do Metal Gear Solid 1, então. E essa missão aqui é interessante também porque a gente pode pegar skins. Olha aqui a skin do Snake no Metal Gear 1 e a skin do Ninja. Pô, em grande dúvida esses jogos de Snake ou o de ninja, meu. Pra fazer. Eu gosto muito do ninja, mas pra fazer mais sentido, meu, vamos pegar o Snake. Kept you waiting, huh? Pra quem jogou Metal Gear 1? Boss, I've uploaded some photos to your iDroid. Use them as clues to find the locations they show and recreate the scenes they depict. We're counting on you, Snake. Commence Deja Vu mission. Repare. Quando você pega as skins, os guardinhas também ficam com skin. Essa missão aqui, então, ela é. Peraí, vamos lá ver os objetivos. Jumper and two sentries. É recriar essas cenas aqui, ó. A box and lights. A surveillance camera with a green light. Where could it be? A soldier and a tank? A car. The last photo's missing. Oh, sorry. I forgot it. Snake, it should be on the back of the disc case. Or what about the manual? There's gotta be a clue somewhere. Esse último aqui é interessante porque é tipo quebrar a quarta parede, sei lá. Esse negócio aqui tá. A dica dessa última cena aqui tá atrás da capa do jogo. E como não é a primeira vez que eu jogo essa missão aqui, eu já zerei algumas vezes. Aí você ganha uns itens. Que ajuda bastante na rejogada. Ó! Oh. Que da hora. Shadow Moses Island. A remote island off the coast of Alaska. Or not. É muito bem feito, meu. Metal Gear é.
Isso aqui é uma obra de arte. Pena que os caras tretou e acabou. Maldita Konami, né? Opa! O pente. Só de zoa. Vontade de dar um tiro, mas se der alerta dá ruim nas missões aqui. As usual, this is a one-man infiltration mission. Weapons and equipment OSP. This is a top secret black op. Aqui a da câmera. A cena do carro também dá para criar aqui. E a cena do helicóptero. De uma vez dá pra criar já três das cenas aqui, nesse canto. Essas portinhas vermelhas sempre tem itens. Caramba, não lembrava que tinha 12 na dificuldade normal. Caramba, que da hora. Isso aqui de perto faz um estrago. Granada também vão precisar para recriar a cena do tanque. Quando ele fala almost there, que tipo, quer dizer que tá pertinho de. Just what I'd expect from the legendary snake. Tá perto de recriar uma cena, tipo, tá quente. Não me veja, não me veja. Just like old times. Great, you recreated a scene. Pô, pra quem jogou Metal Gear 1, essa missão aqui ela é muito nostálgica. Ih, alguém. Foi isso? Acho que ela tá. Coronavírus! Mano, essa missão é tipo um Metal Gear, quase com um remake do Metal Gear Solid 1, né, meu? Pô, se. Os caras têm que lançar um Metal Gear, um remake do Metal Gear 1, meu, na moral. Um bagulho que tem tudo pra dar certo. Também poderiam lançar um remake dos Metal Gear dos MSX, né, então. O cara tem uma mina de ouro e não usa. São coisas que dá pra fazer sem o Kojima, né? Lá no final do jogo. Pô, e o Liquid é o Highlander. Caramba, quem me viu? Aquele filho da. Ah! We can't confirm the scene if you're spotted and being pursued by the enemy. Be careful.
Agora tem que dar perdido. Olha uns easter eggs. Tem os títulos de, não sei se todos, mas de vários Metal Gear espalhados pelo mapa. Bom, dei perdido. Isso aqui não faz parte da missão, mas é. Estamos aqui, é um easter egg. Temos um refém aqui. O... Na verdade não é, mas é a skin. DARPA Chief. Boss, get back to the mission. No 1, lá no comecinho, um dos primeiros objetivos era salvar esse mano. Faleceu. Essa visão noturna aqui ajuda pra caramba pra ver os inimigos. Caramba, houve um barulho estranho aqui. Ih! Acho que tem um banheiro aqui perto, peraí. Poxa, como é que sai daqui? Opa! Caramba, achei que o cara fosse sair. Eu estou muito curioso, peraí. Ah, não dá pra abrir. Essas minhas armas fazem um barulho. Vai ser difícil passar por aqui. Se fosse só um carinha.
quantos detalhes. Pera aí, vamos voltar com a missão. O próximo objetivo tá perto. Atrás de ti, imbecil. Vou enterrar com os caras, eles apontam algumas coisas úteis no mapa, né? Pô, não posso fazer barulho, né? Sinto muito. Pô, não vou trocar 12, mano. Isso aqui dá pra fazer um estrago. Pô, se pá, esse vídeo aqui vai ficar meio longo. Mais longo do que o esperado. Aqui ó, a próxima cena. Mas peraí. Dá pra ouvir um ronco, né? Vagabundo. Yes. Yes, you recreated another scene. Pô, na moral, quem jogou o Metal Gear 1, meu? O... acho que o segundo chefe do jogo era a porra de um tanque, meu. Oh, tem um mano aqui, ele não vai me ver. Sei que agora os restos dos objetivos estão tudo aqui pra cima. O foda aqui... essas luzes aqui, né? E passar correndo, que tem que pegar esse item aqui, né? Se passar correndo, dá. Almost there. A luz tá vindo. Poxa, isso aqui é igualzinho não também, meu. Olha aí, ó. Sai daí. Ixi, é todo mundo me viu nessa porra. É foda não ser visto aqui. O certo seria eliminar os carinhas ali em cima primeiro, né? Ah, é um plano B aqui agora. Ah, porra.
Rapaz, eu acho que você tá os caras. Uma pequena chacina aqui. Puxa, os caras sabem onde eu tô ainda. Que dá fuga. Enquanto isso, eu vou ficar aqui. Finish the mission and head for the goal. I've marked it on your map. If you want to look for those other scenes, go ahead. Consigo mudar fogo. Understood. Investigate the area, but stay alert. Out. Falta duas cenas só. E uma delas tá aqui. CP, this is 06. Lost sight of the enemy. We're going to search the area. Oxi. Ui, deu certo. É que tava em alerta ainda. Não pode estar em alerta pra ativar a cena. Psycho Mantis. Um dos chefes mais fodas que já vi num jogo, mano, na moral. O cara conseguia ler a mente. Saber os movimentos. Muita apelação. Ah, itens, itens, itens. Poxa, essa arma aqui é boa. Também tem... Olha o logo do Metal Gear 1. Tem vários desses logos espalhados aqui pelo mapa, né? E com essa arma aqui... Eu não posso dizer por que, mas parece que essa arma de luz erasou a marca. Você vê mais dessas coisas por lá? Eles desaparecem, né? Se localizar todos e apagar todos, aí é... Acho que rola um áudio, uma oficina, alguma coisa assim. Eita porra, já me viu, né? Ó, tem silenciadores aqui, né? Aqui é a última cena. Great, you recreated every scene. Now head for the goal. You can check its location on your iDroid. Agora só falta finalizar a missão, né? Mas tem mais um easter egg aqui, ó. Aquele primeiro que a gente viu era o Drapatif, né? Esse aqui é o segundo refém que a gente salvava no 1, o President Baker. Faleceu. Continue.
Deu pra ouvir aqui no microfone, será? Deve ter dado. Que bagulho da hora, não? Vamos finalizar a missão sem mais enrolação. Senão esse vídeo vai ficar muito, muito longo. E a gente vai finalizar essa missão aqui em grande estilo, né? Tipo... Olha aqui, olha aqui. É igualzinho que a gente fazia no 1, meu. Coitado dos ratos. Those mice are Alaskan field mice. No, they're not. Master, are you feeling okay? Bom, rank B, nada mal, nada mal. Dá pra fazer melhor, mas, né? Uns imprevistos no meio do caminho. Aquelas cenas pós-créditos. It's not over yet. Mas eu sempre tem isso, né? Muito bom. Impressive work, Snake. Mission complete. Is not what I'm here to say. Believe it or not, the real mission starts here. Huh? This is not Master Miller. Snake, you're too late. It's me, dear brother. Esses dubladores são muito bons, mano. Some questions about Metal Gear Solid 1. If you answer all of them correctly, then and only then do you truly clear this mission. However, don't expect anything in return. Your warrior's pride is riding on this. Huh? You didn't think you made it this far by yourself, did you? Oh, boy, but you'll have to solve the rest of this riddle yourself. These questions will test your knowledge of the original Metal Gear Solid from 1998. The difficulty level is normal. Get just one question wrong, and the mission is over. There are no continues, my friend. Don't even think about looking up the answers online, or I'll know. Na verdade ele não sabe não se olhar, mas pô, vamos fazer na raça aqui o bagulho, meu. E se eu errar alguma coisa, foda-se. Here we go. Isso aqui é tipo um quiz. Question? Vamos ver, Metal Gear Solid Snake se infiltrou em que ilha. Cabo Moses Island. Para o apelido do missile controlado retamente. Nikita. Correct. Question? Ah, pra quem você vai dar pra salvar o jogo? Mailing. Correct. You're pretty good. Question. Just what I expected from the... as forças especiais da Jumeira já fizeram parte da ascensão da Força Norte de Viral Calco Fictivo e Tramento. Genome Therapy. Correct. Question. Em que piso do prédio de armazenamento de hoje na clássica laboratório do Tacon, segundo andar do subsolo, se eu me lembro bem? Correct. Question. Qual a verdadeira identidade do ninja? Frank Yeager. Correct. Question. Pô, o ninja é um personagem que eu curto muito, muito mesmo no... Antes de ser chamado para voltar à ação e participar da missão, qual era o meio de vida de Snake no Anashka? Pô, isso aqui não é. Isso aqui não é. Se eu me lembro bem, era isso aqui, ó. Correct. I'm glad you remember. Question. Pô, tá aqui um bagulho que eu não lembro direito.
Mas eu acho que correct. Olha. If you think you get the answer out of me, forget it. There isn't even any sodium pentothal here. Question. Que tipo de mídia de armazenamento o presidente da Stack entregou para Snake? Optical disk. Correct. You've got quite a memory. Now for the final question. Let's finish this. Have at you, Snake. Question. Qual é o título da música tema do encerramento? Eu lembro dessa música aqui, mas ela não é do encerramento do aqui do Snake Eater. Essa aqui eu não lembro. Essa aqui eu não lembro, mas o encerramento do 1 é esta aqui. Correct. All correct. Excellent job. But there are no more special bonuses, which makes me wonder. Why are you here then? Why do you continue to answer questions while your memory betrays you? You enjoy taking quizzes. That's why. And I like giving them. Thank you. Fox! Bom, esse aqui foi o vídeo, então. Esses quiz aqui, se você acerta todos, aí você obtém no nível normal a skin do Snake. E se você acerta todos no hard, e as perguntas também mudam, aí libera a skin do Gray Fox do Ninja. Bom, esse aqui foi o vídeo, então. Se curtiu, deixa um like aí. Se não é inscrito no canal, se inscreve aí. É isso aí, é nóis, valeu, falou.